Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo à correção da prova da PRF de 2019 de Raciocínio Lógico Matemático. Eu sou o Renato e nessa prova eu vou te mostrar tudo o que você precisa saber para não cair nas pegadinhas do CESP. Essa prova tem muita maldade e eu vou te mostrar todas elas aqui, tá legal? Para você acompanhar, baixa o material da aula, tá aqui na descrição, baixa esse material e vem com a gente agora aprender. Galera, sempre no método MPP, nós começamos sempre usando o que nós chamamos de método dos 50. Mas, Renato, o que é método dos 50, galera? É a primeira técnica do método MPP. É onde a gente te ensina a interpretar as questões, literalmente. Então, vamos lá. Fazendo prova de CESP, SEBRASP, o que, que a gente faz? A gente pula o texto e vai direto ao item, tá legal? Então, vamos lá. O padrão, vamos no item 21. Eu não sei qual prova você tem em mãos ou prova que você fez, mas a que eu peguei, eu também não lembro qual tipo, a gente, essa é a numeração. Então, o que muda? O que muda é a numeração só, tá? Você vai ver o item e vai ver ali, dá a mesma coisa, tá bom? Vamos lá. O padrão apresentado pela referida sequência indica que os números podem corresponder na ordem que aparecem a ordenadas de pontos do gráfico de uma função afim de inclinação positiva. Primeira coisa, o que é uma função afim? Função afim é uma função do primeiro grau. Ou seja, ele afirmou que a sequência que está aparecendo ali representa uma função do primeiro grau de inclinação positiva. E você precisa saber que a função do primeiro grau ou ela tem inclinação positiva ou negativa. Isso está diretamente ligado à sua reta, à inclinação da reta. Quando A é positivo, ela é crescente, a inclinação é desse jeito. Quando A é negativo, ela é decrescente e a inclinação é desse jeito. Ou seja, está crescente, está sempre aumentando e aqui é decrescente. Ó, a questão que tem que saber só basicamente a teoria, tá? A CESP vai na ferida. Então, crescente ou decrescente. Agora, uma outra coisa muito importante que você precisa saber. Toda função do primeiro grau, família, ela é uma progressão aritmética. Os valores do y, que são as ordenadas, elas formam uma PA. Ou seja, elas vão estar sempre aumentando ou diminuindo o mesmo valor. Quando vai estar aumentando? Quando ela for crescente. Quando for crescente, vai estar aumentando. Quando vai estar diminuindo? Quando ela for decrescente, diminuindo. Tá legal? Tá sempre diminuindo. Show de bola? Agora vamos olhar para essa sequência. O que, que diz essa sequência? Ó, gente, já vai direto. Olha como é poderoso isso que eu te expliquei. Eu te dei uma ideia aqui do que você precisa e com essa ideia tu mata muita questão na prova da SEBRASP-CESP. Agora se liga. Quando ele fala que a função afim de inclinação positiva, ele está falando que a sequência dos números está sempre aumentando. E aí eu tenho que ver se está sempre aumentando o mesmo valor. Não basta só estar aumentando, tem que estar aumentando o mesmo valor, tá bom? Então vamos lá. Do 25 para o 75, coisa linda, aumentou 50. Cara, mas do 75 para o 50 não aumenta, diminui 25. Está aumentando o mesmo valor? Não, então o item já está errado, acabou. Ué. Acabou, cara. Não perde teu tempo. Para ser uma função afim, uma função do primeiro grau de inclinação positiva, tem que estar sempre aumentando o mesmo valor. Ou seja, no primeiro ali aumentou 50, teria que aumentar 50 eternamente. Não é o caso, então o item já está errado. Só no detalhe, cai muito na prova do CESP. Mas muito, não dá mole. Valeu? Vamos para o próximo. Próximo item aqui, ó. Item 22. Vem comigo, método dos 50 na veia. Vamos lá. Item 22 da prova da PRF 2019. Vem comigo. De novo, o que, que a gente vai fazer aqui? Vai pular o texto, vai direto no item. A partir do padrão da sequência, infere-se que o 12º termo é o número 1.600. Aí você, ai meu Deus, 12º termo. Eu vou botar
a sequência aqui, tá? E para ficar à vontade, eu vou até sair daqui. Vou deixar só o texto, beleza? Aí vamos lá, vai ficar 25, 75, 50, beleza? 150, 100, tô botando aí, né? 300, coisa linda. 200, 600, 400, 1.200 e 800. Aí ele quer o 12º termo. 12º termo é o próximo, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ele quer o próximo, tá bom? Sempre que for uma sequência numérica, a gente vai fazer isso. Vai colocar ali e vai contar para ver qual que ele está pedindo, tá legal? Aí vamos lá, vamos começar comigo. Do 25 para o 75, aumentou 50 ou multiplicou por 3, correto? E aí, Renato, o que, que eu faço? Cara, sempre escuta o que eu vou falar. Sempre ou só toda vez? Só toda vez que puder ser mais um número vezes, você vai atacar com vezes. Por quê? Porque aí o padrão vem melhor. Vezes 3, beleza? Vezes 3. Do 75 para o 25, vou até botar de outra cor, diminuiu 25. Pegou? Diminuiu 25. Agora, do 150 para o 150, multiplicou por 3, maravilha. Do 150 para o 100, diminuiu por 50, tá vendo? Agora, do 100 para o 300, multiplicou por 3, maravilha. Agora, do 300 para o 200, diminuiu 100, não é isso que tu faria no geral prova, tranquilamente? Agora, do 200 para o 600, multiplicou por 3, maravilha. Do 600 para o 400, o que aconteceu? Diminuiu por 200, maravilha. Do 400 para o 1.200, o que aconteceu? Vezes 3. E do 800, do 1.200 para o 800, diminuiu 400. Opa, chegou na hora de fazer o quê? Multiplicar por 3, acabou. Então aqui vai ser 800 vezes 3, por quê? Tá sempre, repara, o que está acontecendo na sequência? Multiplica por 3 e diminui um número. Multiplica por 3 e diminui o dobro do que você diminuiu antes, ó. 50, multiplica por 3, dobro de 50, 100. Multiplica por 3, dobro de 100, 200. E assim vai. Mas está na hora de multiplicar por 3. 200, 200, perdão. 800 vezes 3, isso daí vai dar 2.400. Beleza. Tá aí 2.400, tudo lindo. Ele afirmou que era o quê? O 12º termo. Era o número 1.600. Nosso item está errado. Por quê? Não é 1.600 e sim quem, gente? 2.400. O item está errado. Zero trauma, zero trauma, zero trauma. Cara, sequência numérica que não é PA nem PG, qual é o método que você vai usar? Você vai usar o método MAN. O que é método MAN? Mete a mão. Simples. O que é método MAN? Mete a mão. Zero trauma. Vamos para a próxima. Próxima questão, ó. Uma unidade da PRF, pulo o texto, vai direto, ó, item 23 da prova da PRF. A gente vai pular o texto e vai direto onde? No item, né? Se a N for o enésimo termo da sequência, que N igual a 1, 2, 3. Então, para N maior ou igual a 3, tem-se que a N é igual duas vezes a N menos 2. Meu Deus! Como é que eu vou fazer isso, Renato? Deixa eu botar aqui, galera, essa sequência aqui, que aí vai ficar mais fácil para a gente enxergar o que a questão está falando. Primeira coisa, deixa eu até voltar aqui para falar com vocês. Já vou sair, sei que eu estou na frente, você já está... Meu Deus, está na frente, Renato, calma. Olha só, primeira coisa. Ele está falando sobre essa sequência, a sequência dos números das notas fiscais, que é essa daqui, que eu coloquei aqui embaixo. E quando ele diz a N, por exemplo, eu posso botar, por exemplo, vai caneta, eu posso botar, por exemplo, A1, A2, ou seja, quando é de 3 em diante. O que, que ele acabou de falar para a gente? Ele falou que a N é igual a duas vezes
a n menos 2. Ou seja, ele está falando que a partir do terceiro termo, qualquer termo é o dobro de dois termos anteriores. O que, que ele quis dizer? Vamos lá. Aqui está o terceiro termo. Vamos pegar terceiro, quarto. Ó, aqui tem o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, o nono, o décimo e o décimo primeiro termo. Tudo bem? Ele está falando para a gente que, a partir daqui, para você achar qualquer termo, basta você pegar, voltar duas casas, ou seja, vai voltar para o primeiro e multiplicar por 2. Vê se não aconteceu o terceiro termo. Ó, volta dois termos, vai para o primeiro, dá 25 vezes 2, aconteceu. Agora eu tenho que ver se isso vai dar certo, porque ele afirmou, não quer dizer que vai dar certo. Isso aí, vamos fazer isso aí, ó. Vamos lá. Vou pegar aqui o quarto termo, ó. Quarto termo. O que, que eu vou fazer no quarto termo, galera? Deixa eu até melhorar isso daqui para ficar mais... vocês entenderem melhor, tá? Ó, terceiro termo. Eu volto dois termos, vou para o primeiro, multiplico por 2, vai dar, ó, 25 vezes 2, 50, certinho, ó. Só multiplicar, ó, 25 vezes 2, 50, certinho. Agora eu vou fazer a mesma coisa com o quarto termo, ó. Quarto termo, eu vou ter que ir para o segundo. Voltar para o segundo. Cara, 75 vezes 2 dá 150. Tá dando. Tá ou não tá? Agora, ó. Terceiro e o quinto termo, galera. Vezes 2. 50 vezes 2 tá dando 100. Tá dando certo. Opa, tá legal esse negócio, hein? Ó, o sexto termo. Sexto termo eu vou ter que voltar por quarto, ó. 150 vezes 2, 300. E vai dar certo sempre. 100 vezes 2, 200. Dá certo sempre, né? 300 vezes 2, 800. Toda vez que eu voltar, beleza? 200 vezes 2, 400. Ou seja, o item está certo. Tu pode ir fazendo aí eternamente que isso vai dar certo. Pronto, nosso item está certo, beleza? Se você voltar dois termos e multiplicar por 2, dá aquele. É isso que ele falou. Em outras palavras, a gente interpretou aqui. Zero trauma, tudo lindo? Então vamos embora lá agora. Vamos fazer a questão 24. Cara, essa questão aqui, eu vou até voltar aqui, daqui a pouco eu saio. Cara, essa, a questão 24, o item 24, 25 e 26, foi aquele item que ele botou, cara, não tem porra nenhuma pra fazer, eu vou botar isso aqui. Porque esse item aí, cara, não prova nada pra ninguém, tá? E vamos lá, a gente tá aqui, vamos resolver. Vamos primeiro entender a parada, ó. Vamos no item. Tu vai no item 24, tu olha e não entende nada. Então vai ter que voltar no texto. Isso que acontece às vezes. As figuras seguintes ilustram a vista frontal e a vista da esquerda de um sólido que foi formado empilhando-se cubos de mesmo tamanho. Ou seja, ele pegou vários cubos. Pá, pá, pá. Pegou vários cubos, por exemplo. Aqui, ó. Pá, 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 pá. Bro, pá. Puf, puf, puf. Pegou vários cubos e foi empilhando e formou a bagaça. Mas não quer dizer que está tudo perfeitinho. Mas, deixa eu até apagar isso. O que aconteceu? Quando tu olha a vista frontal, é essa. Ou seja, embaixo você só tem três. Quando tu olha de frente, é isso que ele está falando pra gente. Quando tu olha de frente, velho, você só tem três caras aqui, ó. Quando tu olha de frente, tu só vê três. E quando tu olha da esquerda, tu só vê esse, ó, 3 para cima, 2 e 1. É isso que ele tá falando, a vista frontal e a vista da esquerda. Ou seja, não tá completo, tá? Basicamente isso. A partir das figuras precedentes, julgue os itens, né? Ele pede pra gente julgar os itens. Ele pede aí pra gente julgar os itens. A seguir, com relação à possibilidade de a figura representar uma vista superior do referido sólido. Cara, o que, que ele está querendo nessa questão? Vou até voltar aqui. Nessa questão, família, ele está querendo que você, a partir da vista frontal e da vista da esquerda da parada, você pense olhando por cima. Você tem que pensar olhando por cima, por cima, por cima. Você tem que pensar olhando por cima, tá? Aí você vai ver a vista da esquerda e da direita. E aí ele quer ver
qual dessas figuras, né, do item 24, quer ver se o item 24 pode representar essa vista. E aí, deixar aqui sem nada, que aí não corta, né? E aí, qual é a maneira que eu tenho para dar a ideia para vocês, galera? Vamos lá. Se você reparar, olhando de frente, tem 3 aqui, e olhando da esquerda também tem 3, correto? Então, o que, que eu vou fazer malandramente? Eu vou fazer aqui um desenho aqui com 3, ó. Fazer um desenho aqui com 3. Por que eu vou fazer um desenho com 3? Porque aí eu consigo olhar para cima e para baixo. Esse é o grande bizu para você, tá bom? Tem 3 ali, tem 3 aqui. Você faz uma vista com 3, tá legal? Vou tirar um print que a gente usa para outros. Print guardado, beleza. Show de bola. Aí agora, o que, que você vai fazer? Você vai olhar aqui, você vai começar pela vista da esquerda. Por quê? A vista da esquerda tem mais coisas. Repara, a vista da esquerda você tem 3, 2 e 1, beleza? Então vamos lá, vem comigo aqui. Na vista da esquerda, quando tu olha de cima, você tem um cara aqui que já está representado por esse de vermelho. Aí você tem um espaço, ou seja, não tem mais ninguém aqui do lado dele. Como você tem um espaço, você vai ter que ir um pouquinho... Você vai ter que ir para o lado para ter essa vista aqui de azul, ó. Tá vendo? Aqui, ó, você vai vir aqui para o lado, correto? Você vai ter que ir para o lado. E por que eu só pego 2 aqui, galera? Porque na vista... Porque na esquerda... Já vou explicar para vocês. Eu só pego 2, porque na esquerda, ó, aqui, olhou. Olhei de cima, ó. Tô olhando de cima. Lembra que eu tô olhando de cima. O vermelho já foi aqui. Essa é a vista vermelha. Ou seja, bateu aqui do 3. Show de bola? Bateu aqui do 3. Agora, do lado, né? Eu vou ter a outra. Olhando da vista da esquerda, eu consigo ver isso aqui por cima, na vista da esquerda. Eu tenho esse de azul. Só que repara, não tem ninguém aqui. Tem um espaço. Quando tiver um espaço, tu vai uma casa para frente. Então, eu vou uma casa para frente aqui. Tá? Não posso continuar nessa mesma aqui, ó. Eu vou fazer o pontilhado aqui, eu não posso continuar nessa, porque eu tenho que ir para o lado, porque tinha um espaço. E ali eu tenho um azul. Como eu tenho o azul ali, galera, por que eu botei 2 do azul? Porque aí, quando eu fui para o lado, eu cheguei para essa coluna aqui. E essa coluna só tem 2, beleza? Então aqui está a de azul. E aí, galera, repara, tem um espaço aqui também, e eu fui aqui para o de roxo. Eu fui para esse de roxo. E esse de roxo vai estar aqui só com 1. Por quê? Vai ser esse cara aqui. Vai estar aqui para frente só com 1. Beleza? Só com 1. Esse é o de roxo. Beleza. Então a vista da esquerda bateu. Show? Ó, tem 3, né? 2 e 1. Agora vamos olhar para a vista frontal. A vista frontal tem esse cara roxo. Aí tem um espaço aqui. Não pode ter ninguém aqui. Correto? Mas tem um cara aqui que eu vou botar de, sei lá, de verde, tá? Tem um cara aqui que eu vou botar de verde. Só que ele tá junto com esse. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou desenhar aqui, ó. Ele. Ele tá junto com aquele ali. Correto? Desenho, tá aqui o verde, né? Tem um cara aqui que eu vou botar de verde. Aí, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou comparar a vista de frente. Para ver se tá ok, porque a vista da esquerda bateu, mas tem que bater a da esquerda e a de frente tem que ter esses 3 aqui, ó, um vai ter esse, tem que ter outro, quando eu olhar de cima vai ter esse aqui, né, tem que ter o terceiro, que é esse aqui de verde, beleza, aí vai ter que ter 2 para cima, vai pegar esse e esse para cima, correto, tá ok, porém, quando eu olhar de cima, ó, minha vista de cima, frontal, também vai ter mais um aqui, que não existe, que seria o carinha daqui. Logo, esse item 24 não pode formar de acordo com esses cubos que ele deu. Logo, o nosso item está errado. A questão é isso, tá? Engole o choro e se embora, vê aqui. Dia da prova, tá achando que vai demorar muito, não vai conseguir? Pula, velho. Pula, porque você tem esse poder, tá? Não perde tempo. Essa questão... É a questão mais complicada, são os itens mais complicados dessa prova, literalmente,
Porque não é matemática isso, é você ter a visão 3D ali, beleza? Deixa eu voltar aqui, tranquilo. Então você veio, pegou ali. Show de bola, zero trauma. Cara, se você seguir tudo isso que a gente está te passando, esses macetes, esses bizus, cara, você vai ficar muito bem e vai vir estudar conosco, como é o caso do Marcelo. Olha o que fez o Marcelo virar aluno do nosso curso para PRF. Eu agradeço a Deus por ter encontrado vocês. Foi uma luz que eu encontrei no fim do túnel. Eu já tinha desistido de RLM no edital, pois fazia um curso renomado onde não entendi nada, pois os métodos são para quase professores. Aqueles métodos arcaicos, muita teoria, pouco exercício, né? E vocês me deram a esperança de ganhar pontos preciosos na prova, porque a gente pega da base. Nosso curso para PRF, você tem, no início de tudo, no início, bem no início, você tem exatamente matemática básica, um curso de matemática básica, e a gente leva do básico ao avançado, tá? Se você quer vir estudar conosco, aqui embaixo tem um link na descrição, clica e aproveite, assiste uma aula do próprio curso, essa correção de prova faz parte do nosso curso também, e faça igual o Marcelo, vem com a gente, que a gente coloca lá dentro, segue o método, beleza? Então esse é o recado do aluno, eu fico muito feliz dele ter vindo aqui pra gente e não ter desistido de raciocínio lógico, porque esses pontos vão contar muito na sua prova, beleza? E agora, vamos lá, vamos fazer aqui o item 25. Mesma coisa, ó. Eu vou botar aqui aquele desenho, vou botar aqui aquele desenho, eu já deixei pronto, porque a gente vai usar novamente, beleza? A gente vai usar novamente esse desenho, maravilha? Vamos lá, a gente vai usar novamente esse desenho aí. Simbora! Bora lá. Ó, deixa eu tirar aqui para sair. Beleza, tá ali, ó. Mesma coisa que a gente viu anteriormente. É de frente, né? Aqui, ó. Figuras seguintes, ilustra a vista frontal e a vista de esquerda de um sólido. Aí ele fala uma vista superior do referido sólido. Ele quer ver uma vista superior. Agora vamos lá. Vamos ver aqui comigo, ó. Se liga. Vamos olhar para a vista da esquerda. Sempre comece pela vista da esquerda. Por que começar pela vista da esquerda, Renato? Por que eu devo começar pela vista da esquerda? Porque ela é a mais problemática. A frontal é mais fácil, tá? Porque ela você tem 3, tem 2, tem 1. A frontal já é mais fácil para você ver. Vamos lá. Primeira coisa, ó. Olhei aqui de cima. Já vi aqui, ó. Show de bola? Você vai tentando fazer, ver se vai dar para montar. Vai montando, monta. Agora, essa daqui, ó. Repara, aqui já tá com 3. Logo, agora é com 2. Mas como tá junto, quando eu olhar por cima na minha vista, ele não vai sair, ou seja, vai continuar aqui. Eu não vou ter que chegar para frente. Vou botar aqui de azul, tá? Vai ser algo desse tipo aqui. Aqui que vai tá. Beleza? Eita, ficou estranho aqui, né? Ficou estranho. Algo de azul aqui, correto? Aqui está o de azul. Beleza, bateu. Ali está o de azul. Agora, família, esse próximo aqui é da vista da esquerda, que eu vou botar de roxo, da vista da esquerda. Só que eu já botei com 2 ali, não já? Porque eu botei com 2, quando eu olho eu tenho uma com 3, uma com 2, e agora eu vou ter uma com 1. Essa uma com 1, repara, não chega para frente, ela fica junta. Então ela vai ficar aqui, ó, fica junta. Tem que estar junta ela. Ela deve estar junta. Essa é a vista roxa, beleza? Ela deve estar junta. Vista roxa, beleza? Acabou a esquerda. Agora eu vou para a vista frontal. Quando eu olho para a vista frontal, pessoal, o que, que vai acontecer aqui? Eu vou botar aqui de, sei lá, de verde. Eu vou ter mais um carinha aqui, ó. Tem um carinha aqui, que é esse carinha da ponta. Só que ele não tá junto, ele tá mais para frente, reparou? Então eu vou fazer ele aqui mais para frente. Ele tá mais para frente. Por que eu sei que tá mais para frente? Porque quando tiver do mesmo lado, tá do mesmo lado, senão vai estar mais para frente. Show? Esse verde aqui. Ó, a da esquerda encaixou. Agora eu vou ver se a frontal tá ok. A frontal tem que ter um, tá vendo um. Aí depois tem que ter mais 2. Ele tá vendo? Tem que ter mais 2 para cima. Ele tem esse para cima e esse para cima. Opa! Pode ser? Pode, com certeza. Então o nosso item está certo. Essa é a ideia de você ir montando. Porque realmente não está tudo pronto, mas você tem que ver pela vista frontal.
Pode ser assim? Pode ser assim. Show de bola? Maravilha? Vamos lá agora para 26, o item 26. Mesma coisa, ó, vista frontal, vista da esquerda do sólido. Aí, a partir das figuras precedentes, julgue os itens a seguir com relação da vista superior. Ele quer ver da vista superior da parada. Então, como é que a gente vai fazer da vista superior, galera? Simbora. Vou pegar aqui, vou jogar aqui aquele... Isso daqui é o grande bizu, porque nos dois tem três. E aí tu consegue matar. Vamos lá? Sempre começa pela vista da esquerda. Você vai começar pela vista da esquerda, tá legal? Vai, caneta, vista da esquerda. Tá aqui a vista da esquerda. Primeiro, tá aqui. Então essa coluna já foi dos três, beleza? Começa sempre com a dos três. Depois tá junto, mas aí vai ter que botar de azul, né? Vai ter que vir pra frente essa, né? Essa aqui vai ter que vir pra frente. Como vai vir pra frente, eu vou fazer desse jeito aqui, beleza? Não precisa mudar, porque não precisa mudar... Ali deveria ter um espaço, né? Não tem. Tá junto. Beleza? E agora, repara, a vista da esquerda, você tem que distribuir ela. Vou botar aqui de roxo. Tem que ter um do lado ali da vista da esquerda, beleza? Só que vai estar aqui embaixo, porque vai estar aqui embaixo o da vista da esquerda, porque ele tem 3, 2 e 1. Beleza? 3, 2 e 1. Vai estar aqui. Esse é o roxo. Beleza? Então já distribui a esquerda. Você sempre distribui a esquerda primeiro. Agora vamos para a vista frontal, galera. Vista frontal, eu vou precisar desse cara de verde. Mas esse cara de verde, ele está bem ao lado desse daqui, né? Está bem ao lado, esse cara de verde. Agora eu quero ver se bateu. Vamos ver se bateu, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3, a vista frontal e 2 para cima. 1, 2. Opa! Pode ser representado assim? Pode. Então o item está certo. Beleza? O item está certíssimo. Maravilha? Zero trauma. Foi representado assim. Reparou? Você sempre começa com a vista da esquerda, começando de cima para baixo. Deixa eu voltar aqui. Você começa com a vista da esquerda, começando de cima para baixo, com 3. Depois você vai para 2, distribui da esquerda, porque tem mais. 3, 2 e 1 fica do lado. Porque tu está olhando de cima da esquerda, né? Aí o próximo já é da vista da frente, para completar da frente. Zero trauma, beleza? Então, essas foram questões bem chatas, que não provam nada. As CESP, pô, não sei porque fez isso. Espero que não faça mais, né? Mas tá aí. Bora pra próxima. Item 27. Galera, fica ligado que tem maldade. Agora voltou a matemática, né? O raciocínio lógico. Método dos 50 na veia, tá? A gente tá usando o método dos 50 o tempo todo. Vamos para o item 27. Se liga, aqui no item 27. Ó, pula o texto, vai direto no item. Eu vou deixar só a tela, que aí é melhor, tá? Tem mais espaço. Não corre o risco de eu ficar na frente de alguma conta e ficar olhando. Mas isso aqui não vai ter conta, não. Vou te mostrar, vou te dar um superpoder. Segundo o modelo apresentado, após 10 anos de campanha educativa, haverá em cada um dos anos seguintes menos de 300 acidentes de trânsito com vítimas fatais. Você, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Vamos lá. Para avaliar a resposta dos motoristas a uma campanha educativa promovida pela PRF, foi proposta a função, tá aqui, essa é a função, que modela a quantidade de acidentes de trânsito com vítimas fatais decorridas em cada ano. Nessa função, x maior ou igual a zero indica o número de anos decorridos após o início da campanha. Você, meu Deus do céu, como é que eu vou fazer isso, Renato? Vamos lá. A função é essa aqui, ó. É só detalhe essa questão. F de x igual 350 mais 150 e menos x. Renato, eu não sei o que é esse e, é letra. Galera, esse é o número de... Eu vou falar com brasileiro, porque eu sou brasileiro. Tem brasileiro que gosta de falar Euler. Euler. É o número de Euler. Número de Euler, aproximando, ele é 2,71. Guarda isso, guerreiro. Se aparecer de novo, tu vai precisar. Vai, vai. Não nesse item, mas no próximo. Beleza? 2,71. Agora pensa aqui comigo. Vamos falar sobre propriedade de potência. Propriedade de potência. Galera, quando você tem E elevado a menos X, o
que você tem que fazer? Você tem que inverter a base, né, para o expoente ficar. O expoente está negativo. Para ele ficar positivo, você tem que inverter a base. Então vamos lá. F de x igual 350 mais 150 vezes 1 sobre e elevado a x. Beleza? 1 sobre e elevado a x. Galera, pensa aqui comigo. Pega a visão. Você tem um valor aqui que é 350. E você está somando 350 com outro valor, que ali vai dar uma conta, não vai? Aí ele fala que vai chegar a menos de 300 acidentes. Galera, se eu estou pegando 350 e somando a um outro valor, obrigatoriamente isso sempre vai ser maior que 350. A não ser que na segunda parte gere um número negativo. Mas essa potência aqui, ela nunca vai gerar um número negativo. Por quê? Qualquer número elevado a alguém não vai gerar negativo, a não ser que a base seja negativa. Aí pode gerar um negativo, que não é o caso. Logo, isso nunca vai ser menor que 300. Não vai ser menor que 350, muito menos que 300. Logo, o nosso item está errado. Meu Deus, Renato, cadê a conta? Não tem. Não tem conta. De novo, é analisar, cara. CESP é muita questão de analisar, tá? O que que você vai fazer? Vai pensar aqui, galera, ó, 350 mais alguém. Esse número do lado de lá, a potência que vai definir, não vai? O resultado dele? Mas, por exemplo, se para isso daí ter menos de 300 acidentes, o trem vai ter que fazer 350 menos o valor. Ou seja, a segunda parte vai ter que ser negativa. Mas a segunda parte ali, ela nunca vai ser negativa, porque não tem número negativo do outro lado. Então, o item já está errado. Nunca vai rolar ser menos de 300. Não precisa fazer conta, não precisa fazer nada. Caraca, não acredito. É o detalhe. Esse é o diferencial do método MPP, direto ao ponto para tu ganhar tempo na prova e pontos. Vamos lá. Item 28, família. Mesma função, tá? Essa daqui vai ter que fazer conta. Vai ter que fazer uma continha. Vamos lá. Mesma função, só muda aqui, ó. Mesma coisa, ó. De acordo com o modelo, no final do primeiro ano da campanha, apesar do decréscimo com relação ao ano anterior, ainda ocorreram mais de 400 acidentes de trânsito com vítimas fatais. Você, meu Deus. Vamos lá. O X é o ano, né? A gente viu ainda agora, né, que sempre que for, o que que a gente já sabe sobre isso? Sempre que for, o quê, galera? Sempre que for expoente negativo, para ele ficar positivo é só inverter a base. 1 sobre e elevado a x. E guarda no coração que eu vou até escrever aqui. E é 2,71, beleza? E é 2,71. Então você substitui ali, ó, ao final do primeiro ano, ou seja, o x é igual a 1. Você substitui, então vai ficar f de 1, né? Final do primeiro ano, igual a 350 mais 150 vezes 1 sobre e elevado a 1, né? 1 sobre e elevado a 1, que é 1 sobre e. Renato, eu não teria essa maldade. Gente, por isso está aqui, cara, para ganhar essa maldade, para te dar esses poderes. Então vai ficar f de 1 igual 350 mais 150 vezes 1 sobre e. O e é aproximadamente 2,71, tu pode botar ali. Então vai ficar f de 1 igual a 350 mais 150. Pô, ele não deu. Eu tenho que saber. Tem. Sobre 2,71. Aí tu vai ter que dividir 150 por 2,71. Isso daí vai dar 55,35. Ou seja, vou arredondar para 55. Então f de 1 vai ficar 350 mais 55. 350 mais 55. Isso daí vai dar aproximadamente 405. E ele falou que ainda ocorreram mais de 400 acidentes. Tá certo, ocorreram mais de 400. Olha, eu arredondei e deu 405. Foi. Se eu fizesse ali com o número, daria exatamente isso. Show de bola? Zero trauma aí? Beleza? Então, galera, ó, se liga. Essa foi a nossa correção do método MPP, da última prova da prova da PRF de 2019,
tá? Espero ter te ajudado. Se você é aluno do curso, tá dentro do teu curso essa aula. Se você não é aluno do nosso curso, dá tempo, vem estudar com a gente. O link está aqui na descrição, você vai ter todo o passo a passo, vai ter o nosso suporte, vai ter curso de exercício, vai ter curso de matemática básica, vai ter todo o conteúdo focado no SESP, beleza? Assiste uma aula do próprio curso, está aqui na descrição, e a gente está te aguardando para te ajudar nessa caminhada, beleza? A vida é um constante recomeço. Não se dê por derrotado e siga adiante. Galera, o tempo todo a gente vai recomeçar. A gente não pode se dar por derrotado. A gente tem que seguir adiante. Lembra, apenas esse momento. Olha só, se essa aula te ajudou, bota aqui nos comentários como essa aula te ajudou. Dá o teu like no vídeo. Se tu der dislike, não tem problema. Só fala pra gente o motivo do dislike, pra gente estar melhorando. Compartilha com os amigos que vão fazer PRF e precisam ver essa correção. E também, galera, inscreva-se no canal e ative as notificações, porque tem no vídeo novo todo dia e toda terça, 8 horas, tem uma live de matemática para você aprender a interpretar. Os vídeos da PRF são às quartas, 8h30, beleza? Tamo junto, para cima deles, até uma próxima aula. Foi um prazer, espero ter te ajudado nessa caminhada. Valeu, galera, um abraço, até a próxima.